Acompanhando, você não tá bravo? Você tá bravo hoje? O que que tá acontecendo? Você tá bravo? Ah, tem dó. Falou que não tá bem não, viu, gente? Eu quero saber de você que tá em casa. Tá tudo bem por aí? Vamos começar mais um dia. Começamos faz tempo, né, Mau? Agora à tarde a gente traz muita informação e diversão pra você nesse dia 17 de fevereiro de 2021. Hoje é quarta-feira de cinzas, Mau. Muita gente voltou a trabalhar agora, meio-dia, né? Na hora do almoço. Infelizmente, né? Não tivemos aquele carnaval. Carnaval foi cancelado, então o povo que voltava pra trabalhar na ressaca hoje tava mais de boa, né? Tava tranquilinho. Mas vamos que vamos. Começando com tudo esse dia de hoje. Quarta-feira de cinzas, só pra gente entender, né? É celebrado no dia 17 de fevereiro. Nesse dia, muitas escolas e outros estabelecimentos, como eu disse, começam a funcionar aí meio-dia. E esse dia dá início ao tempo religioso da quaresma, que corresponde a 46 dias antes da Páscoa. Então, cada um com a sua crença aí, principalmente no catolicismo, né? Que muito se fala da quarta-feira de cinzas. Tô esperando meu chocolate aqui pra Páscoa, tá, gente? Então, 46 dias aí pra essa comemoração, mas também é um período de muita reflexão, cada um com a sua crença, cada um com os seus, né? Muita gente faz, como fala, mal, quarentena, faz aquele momento reflexivo, não come carne, só peixe, mas com certeza, vamos que vamos pra essa quarta-feira. Hoje também, de aniversário de famosos, pra gente comentar aí pra você quem faz aniversário hoje. Mau, Michael Jordan, um ex-jogador de basquete norte-americano, tá completando aniversário hoje. Sabe quantos aninhos que ele faz? 58 anos, não morreu não, menino, para de ser louco. Ele que é considerado pela maioria dos especialistas como o melhor jogador de basquete de todos os tempos, né? Então, hoje é aniversário de Michael Jordan. Também quem tá fazendo aniversário hoje é a diva de Isis Valverde, atriz brasileira maravilhosa. Seu primeiro papel na televisão foi como a misteriosa Ana do Véu, na novela Sim, a Moça. Quem lembra? Sensacional, né? Ela apareceu lindíssima. Logo depois, ela fez várias novelas. E hoje, né? Ela também tá no ar aí. Tá no ar, Mau? Você que assiste televisão? Ela tá em alguma novela agora? Eu também não sei. Mas ela tá fazendo 34 aninhos, uma diva. Parabéns pra você que também faz aniversário nesse dia 17 de fevereiro de 2021. Ainda são os aquarianos, né? Então, muitas felicidades, que seja um novo ciclo incrível pra você. Agora, Mau, já fizemos a nossa abertura. Daqui a pouquinho, você pode ir mandando mensagem pra gente no WhatsApp, também pelo Facebook. O WhatsApp, o número é o 0359-9979-5825. Manda beijo, manda abraço. Pede música, pode fazer tudo. Hoje estamos livres, leves e soltos, viu, Mau? Então, ninguém segura nós. Vamos que vamos! E, galerinha, nessa quarta-feira também, o que que tem? O Hugo Tupá tá de férias, tá? Ainda bem, né? Tá lá descansando. E eu não te conto a feiura que o Hugo Tupá tá fazendo, gente. Me mandou mensagem hoje que tá platinando o cabelo. Ah, para! Ele não cansa de fazer aquele risquinho horroroso na testa. E agora, qual é a música pro Hugo Tupá, Mau? Ele platinou o cabelo, ele é muito padrão Neymar de qualidade, né? Diz, né? Essa música pro Hugo Tupá? Pois é, gente. Ele deu aquela platinada, porque eu acho que se ele ver que ficou muito horrível, ele volta ao normal. Vai dar tempo ainda nesse período de férias, né? Mas eu já adianto, tá? Ficou péssimo. Vai acompanhar a gente também pelo Facebook da TV Plan, Facebook da Band FM. Me segue lá no Instagram também, nossas redes sociais é @AmandaNegrini. E o Mau é o estrupício, que você também consegue acompanhá-lo pelas redes. É @MauricioBeiraldo. PY4MAB, né, Mau? Agora ele colocou o Maurício Beiraldo ali pra todo mundo conseguir achar ele de uma melhor forma. Te procurei, tá vendo, Mau? Achei! Insuportável. Agora vamos de lançamento da semana. Hoje, né, tem música nova chegando aqui na programação da Band. E você confere tudo que é novidade aqui com a gente agora.
é demais. Tudo que é lançamento, você sabe que você acompanha aqui na programação, promete ser hit aí. E claro, gostou ou não gostou? Vamos acompanhando aí os principais lançamentos do mundo sertanejo. E ó, tô esperando você participar aqui comigo. 0359-9979-5825. Também pelo Facebook da TV Plan, Facebook da Band FM. Manda beijo, manda abraço. Segue a gente lá no Instagram também, @AmandaNegrini. O Mau Mau é Maurício Beraldo, tá, gente? Você vai achar ele lá no Instagram. Pra você, nosso digital influencer, né, Mau Mau? Ele que faz movimento lateral. Faz tudo e mais um pouco. Vocês vão adorar o Mau Mau. Você pode ter certeza. Cuidado pra não assustar. Mas tá tudo certo, né? Mau Mau, para de fazer feiura. Ai, nossa. Gente, vamos começar o programa com aquela notícia fofa de todos os dias. Pra você ficar com o seu coração quentinho. E a boa notícia de hoje, qual que é? Mau Mau, essa é pra você. A Organização Mundial da Saúde estima que o Brasil vai receber novas vacinas. Aê, da Covid-19. Mais de 10 milhões de doses da vacina de Oxford vão chegar neste semestre. E a estimativa foi feita aí após a Organização Mundial da Saúde autorizar essa semana o uso emergencial do imunizante no mundo inteiro. E aí, na prática, a decisão permite que as vacinas sejam distribuídas pelo programa COVAX, que é uma iniciativa da Organização Mundial da Saúde para ajudar os países em desenvolvimento a ter mais acesso. É um acesso mais rápido e equitativo às vacinas contra a Covid-19. Então, né? Ontem, deram uma declaração em coletivo, o diretor-geral da Organização Mundial da Saúde, falando que é um dia para renovarmos a esperança no controle da pandemia. Que a Organização Mundial da Saúde autorizou o uso emergencial das duas versões da vacina, né? Dando esse sinal verde para que a vacinação comece mundialmente pela COVAX. E a organização autorizou também esse uso emergencial em locais diferentes, uma fabricada na Coreia do Sul e outra na Índia. Então, com isso, chega aí mais imunizantes e, com certeza, essa distribuição vai ser mais rápida. A gente já está acompanhando aí, principalmente algumas cidades, né, do estado de São Paulo, que já estão faltando as vacinas ou que estão acompanhando também essa distribuição e tem sido muito gradativo, com poucas quantidades. Então, por isso, essa nova notícia é muito sensacional, renovando aí a esperança de todo mundo de logo, logo ser vacinado, né? E, com certeza, a gente comemora e muito. E a autorização para o uso da vacina AstraZeneca ocorreu 4 semanas após a Organização Mundial da Saúde ter recebido aí um dossiê com estudos completos sobre o imunizante e planos de gestão de risco e adequação das cadeias de refrigeração dos fabricantes, então, do imunizante. Boa notícia de hoje tá aí para você que acompanha a nossa programação sempre, com aquela notícia boa para começar, né, esse programa. E ó, tô esperando a sua participação no 0359-9979-5825. Mau Mau, antes da gente trazer mais música, vamos fofocar um pouquinho, porque já já nesse programa a gente traz aí todas as notícias da região, tanto do sul de Minas como do interior de São Paulo, que você fica super atualizado, né, nos acontecimentos aqui na nossa região. Você acredita, Mau Mau, só dando uma pincelada, que essa noite teve um homicídio aqui em Poços de Caldas, uma briga que a pessoa caiu, levou um soco aí no rosto, caiu, bateu a cabeça no meio-fio e acabou morrendo esse homem aí de 49 anos. Já já a gente vai atualizar sobre isso também. Vamos falar do BBB, Nego Di. Foi aí, né, realmente saiu rechaçado com um nível de rejeição muito alto, mais de 98%. Então já já a gente vai comentar de BBB e, claro, tudo que tá rolando no mundão dos famosos. Falamos que hoje é aniversário de Isis Valverde, né, Mau Mau? E aí, Isis Valverde tá comemorando o aniversário dela com a família e amigos também em Noronha. A Isis Valverde está completando 34 aninhos hoje, como eu disse, e para comemorar ela viajou para Fernando de Noronha. A atriz decidiu curtir aí uns dias com a família e amigos em uma das pousadas de Bruno Gagliasso, porque Bruno Gagliasso, gente, bomba lá em Noronha, tá? Ele tem várias pousadas e todo mundo, não sei se vocês lembram, lembra que todo mundo falava do surubão de Noronha, que os artistas da Globo sempre iam pra Noronha fazer aquele fervo todo? Claro que foi desmentido, né? Mas também Marina Rui Barbosa, que estava envolvida nesses boatos, separou agora do Xande, né? Então, não sabemos se é verdade ou não, mas você queria estar lá, né, Mau Mau? Isso que
que você queria. Mas a Isis compartilhou fotos no local e também um vídeo do Rael, seu filho, com André Rezende, ao chegarem na hospedagem. Claro que os fãs e os amigos aproveitaram para parabenizar a atriz nos comentários da publicação. Muita gente falou, ai, parabéns, feliz vida, desejou outra, linda, aproveite muito, comentaram aí os seguidores. E ontem a Isis emocionou também os seguidores ao publicar uma foto com o pai dela no dia em que ele completaria 67 anos. Rubens Valverde morreu em janeiro do ano passado durante uma trilha de moto aqui no interior de Minas, na cidade de Aiuruoca, que fala, né? Após sofrer um mal súbito, ela que é dessa cidade aqui do sul de Minas, né? E o pai dela ontem, ela fez uma postagem de saudades e também de parabenizando o pai, onde ele estivesse, que ele esteja muito bem e feliz. Então são esses aí os destaques que a gente traz, falando um pouquinho do mundo dos famosos. E Mau Mau, a boa notícia também para você que recebe auxílio emergencial é que já temos novidades também, né? O novo auxílio emergencial foi divulgado e vai ser pago a quase 40 milhões de pessoas, incluindo aí 14 milhões do Bolsa Família. E aí um levantamento do Ministério da Economia indica que será esse o número de beneficiários. A estimativa, né, é de que pessoas que ainda estão em situação de vulnerabilidade. Então, o governo encerrou no fim do ano o programa que começou em abril e beneficiou 68 milhões de pessoas. Foram gastos quase 294 bilhões, principalmente trabalhadores informais e a população de baixa renda, para minimizar os efeitos da pandemia do coronavírus. Mas a política e econômica, né, com a escalada aí dos casos de Covid-19 após as festas de fim de ano, fez o tema voltar à tona e o governo federal está negociando então com o Congresso Nacional uma nova rodada do benefício, mas que não comprometa o teto aí dos gastos. A pedido do presidente Jair Bolsonaro, foi apresentado um valor de no mínimo R$ 250 pela equipe econômica, né? E aos presidentes da Câmara e do Senado, e respectivamente na última sexta-feira, em reunião na residência oficial da Presidência da República. E aí o valor, né, do auxílio, no entanto, pode chegar a R$ 300, vai depender do número de parcelas. Se forem três, aumentam as chances de o valor ser de 300. Mas no caso de quatro parcelas, a tendência é de que o benefício seja de R$ 250. Então já vem aí, né, eles vêm acordando qual será o melhor teto para conseguir pagar as pessoas nesse auxílio emergencial. A gente sabe quantas pessoas estão passando fome e necessitam, né, desse auxílio, em que claro que é dever do governo amparar da melhor forma a população. Agora, Mau Mau, vamos para música, intervalo, mas antes, deixa eu dar um recadinho do coração para você que está acompanhando este programa. Porque você pensou em tecnologia? A minha dica para você é lá na Casa Sertaneja, viu? Porque lá tem tudo o que você gosta e a gente também. Marcas com qualidade, o melhor preço e condições de pagamento lá na Casa Sertaneja mesmo. E olha as promoções para essa semana. Tem smartphone LG K22, 32 GB, sabe quanto? R$ 889,90 em 10 vezes sem juros. Também tem roteador Xiaomi. 4 antenas aí por R$ 299,90 em 3 vezes sem juros. Então compre pelo WhatsApp, o número é o 3722-2751. Tem também o site, que é casasertaneja.com.br, ou passa na loja, que tá ali na Francisco Salles, 555, em frente ao Terminal de Linhas Urbanas. Porque você sabe que na Casa Sertaneja ninguém perde negócio. Manda mensagem pra cá, WhatsApp, Mau Mau, 0359-9979-5825, Facebook da TV Plan, Facebook da Band FM, também estamos ao vivaço por lá. Segue a gente no Insta também, @AmandaNegrini e @MauricioBeiraldo. Estamos esperando você, tá? E aqui no @BandFMPox. Já já, vou mostrar o Mau Mau pra vocês. Vamos ali, já já a gente volta. Isso, a mensagem dos índios das tribos aqui de Caldas. Beijo pra vocês, beijo também pra galera de Botelhos, Campestre,
Cabo Verde, Alfenas, sempre ligadinho aqui, Campos Gerais, Botelho, você já falei? Já, né? Cabo Verde também, né? Ah, em todas as cidades aqui do sul de Minas, que é muita cidade. E também pra galera do interior de São Paulo, Caconde, Divinolândia, São Sebastião da Grama, São José do Rio Pardo, Aguaí, a galera de Andradas também, vamos vir aqui para pro estado de Minas de novo, Andradas, Estiva, que é a cidade ali do lado de Andradas, Estiva Gerbe. Beijo, galerinha, vai mandando mensagem pra cá, tá? 0359-9979-5825. Serrania, Mau Mau. Lembrei de Serrania. Aê! Divinolândia, já falei. Ó, quem tá mandando beijo aqui pra gente é o Evandro Palmeirense. Tá sumido, menino. Como é que você tá? Palmeirense, eu não participo com a gente, não. Tô brincando. Continua sem mundial, tá meio bravo. Ele vai ficar bravo comigo, Mau Mau. Para. Beijo, Evandro. Quem também tá por aqui? O Paulo Pipoqueiro. Você conhece o Paulo Pipoqueiro? Beijo, meu querido. Saudades de você. Sempre acompanhando aqui a nossa programação. Ele que trabalha... Ele que trabalha nas praças aqui de Poços de Caldas. Noemi Luciano, ela falou, Miglis, boa tarde, minha querida. Lá no Itabaraty 5 acompanhando a gente. O Claudinei, ele falou que vai trazer uns coquetel aqui pra gente, viu, Mau Mau? Um pode trazer que a gente bebe tudo ao vivo, porque eu sou dessas. E ó, vai participando, 0359-9979-5825. Facebook da TV Plan, Facebook da Band FM, quem acompanha a gente pelo Face. Segue lá no Instagram também, @AmandaNegrini, dois is no final. @MauricioBeiraldo, tá? Que você vai ver essa belezura. E também @BandFMPocos. Mal, mal, vamos falar de BBB. Galera, BBB ontem teve aí o Nego Di eliminado. E claro que deu o que falar, né? Ele teve o maior índice de rejeição da história do BBB. Saiu com 98,76% dos votos. É muita coisa. E ele foi o terceiro eliminado aí. Eu acho que ele vai, né, sofrer, chorar. Ficou um pouco abalado, não esperava. Por isso, mas quem saiu do BBB 21, então, foi o Nego Di. O brother foi o terceiro eliminado do programa. Deixou a casa com 98,76% dos votos. Recorde aí de rejeição do programa. E o povo, né, é tenso. Falaram assim pra ele. Ai, você bateu um recorde no BBB, você foi o maior rejeitado. Que dó! E aí, a Sara e o Fiuk permaneceram no jogo. A consultora de marketing digital recebeu 0,37% dos votos. Já o Fiuk, 0,87% dos votos. Não é que o Fiuk é legal, né, gente? É porque esse paredão não tinha nada a ver aí com ele, por isso que ele não foi eliminado, porque lá ele não faz nada de interessante, né? Mas tá tudo bem. Mas o comediante... Você sabia que o Nego Di era o comediante? Eu não vi graça, né? Mas tá tudo bem. E ele foi... Eu também nunca vi ele na minha vida. Ele entrou no grupo Camarote, mas também... Não sei se você conhecia, não conhecia, nunca tinha visto. Mas o comediante disputou o paredão triplo após ser indicado no contragolpe. A líder Carol Conká, que é outra chata, indicou a Sara para o paredão e a sister conseguiu puxar mais uma pessoa com ela. O brother foi então escolhido, já o Fiuk foi o participante mais votado pela casa. E assim que o Thiago Leifert anunciou o resultado, os confinados mostraram seu carinho com o participante, né? Escreveu, lá fora é outra coisa, jogo é jogo lá fora, gente, vida que segue. A Sara deu um abraço nele e falou, vou sentir falta de vocês, vai dar tudo certo, disse o Nego Di ao se despedir aí da casa. E ao conversar com o apresentador no estúdio e saber que saiu com uma alta porcentagem de votos, ele disse, acho que isso está mais atrelado ao meu trabalho antes do Big Brother do que ao próprio jogo, por ser comediante, pelas piadas. E aí o Thiago, né, falou, não... falou que foi sobre as atitudes que o Nego Di teve com o Lucas. E o eliminado comentou, meu pensamento era diferente do dele. Depois comecei a sentir falta dele. Não esperava que seria algo tão intenso. Começou a ter muita briga. Tenho o meu lado que as pessoas não conhecem, mas sério. E aí, né, ele disse sobre isso. No bate-papo do BBB, depois, né, que ele saiu, deu aquela relaxada, conversou com as pessoas que ele conhece e tudo mais... Ele comentou um pouco, né, sobre a sua trajetória na participação da casa. Ele falou
que não se comportou na casa da forma como ele esperava, né? É, ele falou, esperei que ele fosse contar mais piadas, achei que ele não fosse se levar tão a sério. Isso algumas outras pessoas falando sobre ele, né? Lógico que tem assuntos que são importantes colocar a cabeça no lugar, mas acho que ele se levou a sério demais. Eu esperei um Nego D mais diferente. A Adriane Galisteu deu essa declaração sobre ele, né? Mas ele também comentou aí a sua participação. Ele falou que pensava muito em não sair. Não que isso incomode, né? Mas ele realmente esperava que não saísse. Sobre a Sara, o Nego D comentou ainda que a visão de jogo dentro da casa é diferente. E ele pensou que a Sara fosse ser a eliminada da noite. Ele falou, achava que a galera estava enxergando como enxergávamos lá dentro. Infelizmente, a gente só vê onde a gente está. E a galera enxerga tudo. Eu tinha uma opinião formada sobre a Sara e esperava que ela fosse sair. Achei que o Fiuk podia ser só uma participação nesse paredão. E aí, né, o humorista também formou uma aliança muito forte com o Projota na casa e comentou essa amizade. Ele falou, ele é um cara que joga muito parecido comigo, mas ele tem a vantagem de ser o Projota. Então lá dentro tudo era eu, teve coisa que veio dele e achavam que fui eu. Eu respeito porque penso parecido, mas via que ele conseguia ser menos visceral aí que eu. E aí a Ana Clara então questionou o Nego D, você acha que ele é falso? Ele falou, não. Não, falso não, ele conseguiu ser mais jogador, as pessoas não conseguiram perceber ele com uma mente pensante, ele conseguiu se camuflar mais, respondeu o humorista, né? Claro que aqui fora é outra história. Ele falou também, né, que acha que foi meio manipulado pela Carol Conká. Ele deu várias declarações também batendo papo, falando que agora que ele conseguia assistir o programa e ver tudo que tinha acontecido lá dentro, ele acha que ele foi influenciado sim por Carol Conká, que ela é uma pessoa que entra aí na mente das pessoas. Mas aqui fora, gente, o que aconteceu? Neymar, agora, né, tudo que ele não tá jogando de bola, ele tá comentando de BBB, virou comentarista oficial aí de reality show, né? Ele adora um reality show. Ele falava muito sobre a Jojo Todinho também na Fazenda, e agora ele continua comentando realities, e não é diferente do BBB. Ele faz torcida, ele dá show, ele fala tudo que ele pensa mesmo. Mas aí, o Neymar celebrou muito a eliminação do Nego D, e ele fez questão de mandar um recado para o humorista em seu Twitter na madrugada dessa quarta-feira. O jogador de futebol garantiu que, apesar de torcer contra ele no reality, não desejava o seu mal. Ele falou, boa, Nego D, bateu o recorde, é os guri. Enfim, no jogo não deu, boa sorte na tua vida aqui fora, né? Disse o Neymar, que ainda pediu para os seus seguidores pegarem leve com o agora ex-brother. Galerinha, lembre-se que jogo é jogo, aqui fora não tem nada a ver. Ele já saiu, vida que segue, e que Deus abençoe a vida dele, né? Já a Maísa Silva também chegou a comentar que ficou chocada com a porcentagem da votação, em que o Nego D teve 98,76% dos votos. A Giovanna Lancelotti confessou que estava com dó do humorista também. Falou, tô contigo, Gia, mas agora vamos respeitar o cara aqui fora, respondeu o Neymar para a atriz. E é muito interessante também eles fazerem essa colocação aí, os famosos, porque claro que a gente acompanha e fica com os ânimos alterados aí, né? E a gente torce, pega ranço da pessoa. Mas é que fora ele é uma pessoa comum, mostrou um jogo ali não muito legal. Mas também a gente precisa conviver e não precisa brigar, né? Ou esculachar o cara. Porque aí, de novo, a gente tá fazendo a mesma coisa que ele fazia lá dentro. Que é ser uma pessoa chata, que você tá julgando o outro a todo momento. Então ele que precisa se julgar, evoluir aí pra vida seguir da melhor forma possível. E é isso, né, gente? Jogo continua então aí no Big Brother Brasil. Vamos acompanhando, né, as próximas movimentações da casa mais vigiada aí do momento. Sei que agora, né, a mudança de atitude de alguns brothers, especulações sobre o jogo marcaram essa manhã. Porque a Pocahontas se aproximou mais do Gil, tá todo mundo meio que vendo que o jogo tá meio, né, mudou, quem vai se aproximar, quem não vai. Então vamos acompanhar aí, né, essa movimentação, porque agora o povo com certeza vai enxergar quem que é mais falsiano, quem tá tentando não ser você mesmo. Eu acho que isso é a pior cilada, né, ali dentro você tem que mostrar o que você é, claro, jogar, mas com sentimentos bons, né? Porque senão não vale a pena. Mas vamos vendo o que rola no BBB.
E a gente traz todas as novidades aqui pra você. Me conta o que você achou dessa eliminação. Você torceu aí pro Nego de Dal Vazari. E agora, pra quem você continua torcendo, eu acho que a Juliette tá crescendo nessa. O Gil tá em se perdido um pouco, porque ele tá fazendo meio amizade com a Lumena, com a Carol Conká. Agora várias pessoas vão se aproximar dele, né? Porque ele é meio afetado, meio... Vamos bombar todo mundo junto, mas a Juliette tá enxergando tudo aí do jogo. Ela e a Sara, eu acho que vão crescer mais. Aí o Gil precisa ficar esperto, porque senão já era pra ele também, né? Vamos acompanhando este jogo que a gente adora. E vamos de música, Mau Mau, aqui na programação da Band FM. A sua música toca aqui. Quem é o Thiaguinho, Mau Mau, aqui na programação da Band FM? Galerinha, bora beber? Não pode. Hoje ainda é quarta-feira, você dá uma segurada, tá, Mau Mau? Tô entendendo. Vai mandando mensagem pra cá no 0359-9979-5825. A galera que acompanha a gente aí pelas redes sociais. E ó, estamos esperando a sua mensagem por aqui, tá? Facebook também da TV Plan e da Band FM, a gente tá por ali. Robes Batista tá mandando oi, Amanda. Oiê, boa tarde, tudo bem? A Mauri, lá de Divinolândia. Boa tarde, Amanda. Tô de volta, gosto muito do programa de vocês. Abraço, abraço pra você também. Boa tarde, Amandinha. Boa tarde, Andréia. Oi. Ah, ó, bora apostar quem vai sair. A Carol, será que ela bate 99 aí de rejeição no BBB? Certeza. Quem mandou pra gente foi as meninas lá da loja Mania Celulares, que sempre estão ligadinhas por aqui, né? Meninas, beijo. Certeza. E o Thiago Leifert, não é só pra complementar falando do BBB, ontem ele falou que o Nego Di teve a maior rejeição, 98,76%, mas será que nessa edição ainda ia bater os 99%, que provavelmente, né, gente? Carol Conká deve sair nessa aí com 99%. Vamos acompanhar. Quem também mandou beijo pra gente foi o Romário, nosso padeiro favorito. Nossa, para de falar que ele queima rosto, ele é assim sempre, tá? Ele falou, passando pra desejar uma ótima tarde pra você e pro Mau Mau. Toca a música Brigas por Nada, do Sorriso Maroto. E tá mandando um beijo, sabe pra quem? Pra Letícia Fagundes, a repórter aqui da TV Plan. Falou que tá apaixonada, né? Que ela passa todos os dias na porta da padoca, nem pro lado olha. Romário, tá com bolo nela e vê se ela não acorda pra vida, tá? O nome da música do Romário, Mau Mau, chama... É Sorriso Maroto, Brigas por Nada. Beijo, Romário, já já. Mau Mau vai tocar esta música aqui pra você. Agora, gente, vamos comentar mais aí sobre o mundo dos famosos, porque você sabe que tem gente apaixonada, né? Caio Castro, Grazi e Massafera estão em love total, porque eles passaram o carnaval juntos e estão passeando super juntos aí, passeando super juntos pelas ruas de São Paulo. Muito se teve especulação se eles estavam terminando ou não, mas não, né? Eles estão um grude só. Grazi foi passar o feriado de carnaval com o namorado Caio Castro em São Paulo. Dessa vez, nada de viagens ou aventuras radicais. O casal foi fotografado almoçando num restaurante lá no Oscar Freire, né? Coisa rica lá em São Paulo, lá no bairro dos Jardins. E deixou o local abraçadinho. E assim seguiram aí, né? Apaixonados, caminhando pelas ruas da cidade. Mesmo de máscaras, eles não passaram despercebidos e foram reconhecidos por uma família que super circulava por ali. Super simpático, eles conversaram com os fãs, mas Grazi e Caio estão juntos há mais de 2 anos. Já, gente, tudo isso! E o namoro se divide entre o Rio, onde a atriz mora com a filha Sofia, né, que é junto com o Cauã Raymond, a criança, e São Paulo, que é a terra do ator. O relacionamento, porém, só veio a público em setembro de 2019. Recentemente, os pombinhos viajaram também para Fernando de Noronha e também fizeram uma viagem romântica de moto pela cidade natal da atriz, que é em Jacarezinho, lá no Paraná. O Romário poderia pagar uma viagem romântica para Letícia, né? Quem sabe assim ela te dá uma atenção. Mas, e mais numa recente entrevista a um canal aí no YouTube, o Caio surpreendeu ao revelar que eles estão juntos há mais de 2 anos. Então, eles foram começar a falar disso tarde. A galera nem sabia, disse o ator aí num papo com o filho do Zico, que chama Júnior Coimbra, que é digital influencer, tá, gente? Também aí todo mundo nas redes sociais querendo bombar e bombar muito sobre vários assuntos. Mas fato é que
tá tudo bem, que eles estão divos, lindos e fofos, tá? Agora, falando de Gustavo Lima, muitos falam se Gustavo Lima tava voltando também aí, né? Com a Andressa Suíta, se eles já estão juntos ou não. É, primeiro, teve a separação toda aqui agora, né? É, separaram, assinaram a documentação e agora foram vistos juntos também, mas ninguém deu a declaração real oficial que eles já voltaram. Mas o Gustavo Lima aproveitou ontem, a quarta-feira, com os filhos Gabriel, de 3 anos, e também o Samuel, de 2. É, o cantor compartilhou no Instagram uma foto em que ele aparece em uma moto aquática com as crianças. Todos estavam usando coletes aí salva-vidas, né? E aí os fãs do Gustavo ficaram felizes com o clique ao lado dos meninos. Aí também o povo, né, no Sara, comenta, em vez de cuidar da vida, vai falar da vida ali. Família é tudo, faltou Andressa, ai meu Deus, que lindo, declarou outro, que perfeição, eita coisa boa, disse mais um. Recentemente, né, como a gente disse, o Gustavo foi visto com a ex-mulher Andressa em passeios de barco em Angra dos Reis, e aí ele foi questionado, né, em uma entrevista com a Sabrina Sato, sobre o status da relação, se ele tinha voltado, era esse, era atual, e ele disse, sabe o que, mamal, que ele prefere não rotular aí neste momento o relacionamento. Então, se eles estão se conhecendo de novo, né, vendo se vai dar certo ou não, ele falou, não vou mais rotular meu relacionamento, vai ser no tempo de Deus. Dona Kika, depois conto em off, sou a favor da família, mas os dois têm que ser felizes. Mas esse tempo foi legal, importante pra eu me reencontrar, buscar minha autoestima e saber que eu sou dona de mim. Na verdade, foi a Andressa Suíta que falou isso. E não depositar a minha felicidade no outro. Quando tudo isso aconteceu, até falei para o Gustavo, muito obrigado. Eu me anulei por conta dele e ele nunca me cobrou isso. Fui eu comigo mesma. E aí, de novo, né, gente, é interessante a gente analisar essa relação, porque realmente ela se redescobriu aí como mulher, de ter a sua própria vida. Às vezes ela tava ali muito vivendo a vida do Gustavo Lima, num relacionamento. E é isso, né, ela tem que ter a própria vida, fazer as coisas que ela gosta. E agora se reencontrou com ela mesma, que ela é um mulherão maravilhosa, sensacional, trabalhadeira, e vai viver, gente. O relacionamento tem que ser isso, né? Fica aí, mal, sofrendo. Gente, eu dou mais um recadinho do coração. Vamos falar da Artpel? Não conheço. Você não vai me pegar, tá? Vai mandando mensagem pra cá também no 0359-9979-5825. Esse é o WhatsApp aqui da Band FM, tá? Comenta, participa, pede música, manda beijo, que a gente manda abraço. Fala a cidade que você está acompanhando aqui, a programação da Band. 0359-9979-5825. Segue a gente lá no Instagram também, @AmandaNegrini, @BandFMPocos e @QuerConhecerMalMal, Maurício Beiraldo. Vamos de música? Já eu volto com muito mais pra você. Vamos atualizar as notícias aqui da região também, tá? Já, não sai daí. Tá, gente? E Mal, sabe quem também está acompanhando a nossa programação, que não dá sossego, gente? É muito amor, né? Deixa eu até gravar aqui a mensagem. É muito amor, as pessoas me mandam mensagem aqui, escuta. Olá, Mandinha! Tô te ouvindo aqui! Meu nome é Hugo. Ai, que preguiça. Sou de Pós de Caldas, mais conhecido como Menino Ney. Péssimo. Quero um abraço aí de você aí, toda a galera da rádio. Valeu! O Tupá tá de férias, menino. Se liga, vai arrumar um servicinho. Olha a música que Mal tá mandando pra você. Como eu disse, o Tupá está platinado, gente. Segue ele lá nas redes também, fala o Gão, tá? Vai ver aquele cabelo horrível, porque antes ele usava um risquinho. Mal agora resolveu platinar. Fica mais menino Ney. Impossível, como eu disse, como sempre, ridículo, né? Mal dedica essa música pra você. Falou que você tá arrasando pra ver você dançando até o chão. E vamos que vamos, né? Beijo, insuportável. Eu falo, até de férias a pessoa não esquece da gente, né? Vai descansar, meditar, né? Pelo amor de Deus. Ó, Mal, já dá um recadinho do coração antes da gente atualizar as notícias aqui da região. Vamos falar da Artpel, porque tudo que é tendência você encontra
lá na Artipel, né? Tem uma coisa mais linda que a outra. E, claro, você encontra tudo que está bombando aí no mundo da papelaria. Gente, confere os destaques. Tem uma coisa mais linda, tem super lançamento. Marca texto com glitter, lindo! Também tem estojo transparente box, que cabe até 100 canetas, viu? E a combinação perfeita, post-it preto é a nova tendência, com a caneta branca, pra você não esquecer os seus recadinhos aí, viu? E muito mais pra você ficar sempre na moda, então acompanha. São duas mega lojas no centro aqui de Poços de Caldas. Também dá pra comprar no site, tá? Eles têm um site lindo, entrega na tua casa, ou você compra tudo lá e depois você vai buscar direto na papelaria. É artpel.com.br, que é sensacional. Mal, atualizando as notícias aí do sul de Minas e também no interior de São Paulo, vamos lá? Vamos falar dos principais destaques que nós temos aqui na nossa região. Olha só, vamos começar com uma carreta que bateu no poste aqui em Poços de Caldas. Motorista de 27 anos, parece que estava meio mamado, viu? Mas o motorista, ele perdeu o controle do caminhão, atingiu um poste de iluminação na noite de ontem, na Avenida João Pinheiro, aqui na Zona Oeste de Poços de Caldas. O corpo de bombeiros foi acionado, compareceu ao local. E aí, né, no endereço foi constatado que com o impacto da batida, o poste se rompeu, ficou suspenso aí. E de acordo com os militares, foi necessário isolar o trecho, bloqueou aí o trânsito nos dois sentidos. Para os bombeiros, testemunhas relataram que o motorista fugiu após o acidente e a Polícia Militar Rodoviária realizou um intenso rastreamento e localizou o motorista numa avenida aí. Segundo a polícia, o condutor apresentava um hálito etílico, né? Tava meio transtornado, tava chorando muito. Ele não se queixou de nenhuma dor, não apresentava lesões aparentes. Então, o motorista foi convidado a realizar o teste do bafômetro, mas ele se recusou. Foi encaminhado para a UPA e, em seguida, a delegacia da Polícia Civil, né? A equipe do Departamento Municipal de Eletricidade teve que fazer aí o trabalho para retirada do veículo em segurança e também, né, do poste para ser substituído. Então, esse fato que aconteceu ontem aqui em Poços de Caldas, né? Também vamos falar, gente, sobre um outro acidente que nós tivemos no sul de Minas, que um médico de 74 anos foi encontrado morto dentro de um carro em uma ribanceira na MG 290, entre Borda da Mata e Ouro Fino, ontem. De acordo com a polícia, o veículo estava a cerca de 20 metros aí da pista. A polícia destacou que foram acionados por pessoas que caminhavam pelo local na noite de segunda-feira. E aí, né, a polícia informou que a retirada do corpo e do carro foi feita ontem. Ainda de acordo com a polícia, o médico morava em Mogi Guaçu, no interior de São Paulo, e o corpo foi encaminhado ao IML de Pouso Alegre e depois foi liberado aí para a família. Também teve um incêndio hoje que atingiu 11 hectares de vegetação do Parque Estadual da Serra e de Boa Esperança. Na verdade, o incêndio foi ontem, viu? Segundo o Instituto Estadual de Florestas, a suspeita é que a causa do incêndio tenha sido um churrasco feito por visitantes, viu? Os bombeiros informaram que foram acionados, mas acreditam que o incêndio tenha iniciado bem antes e durou cerca de 3 horas. Eles demoraram aí 3 horas para controlar as chamas, né? O incêndio aconteceu próximo à Cachoeira de Santa Luzia. A área de mais de 5 mil hectares pertence ao Instituto Estadual de Florestas e, segundo o gerente, né, do Parque Estadual, o incêndio começou de uma fogueira montada aí pelos visitantes para a realização de um churrasco. E claro, né, que o Parque Estadual de Boa Esperança precisa ser realmente trazer essa conscientização à população, né, porque não pode fazer o uso dentro de unidades de preservação ambiental. Isso é crime ambiental. E por isso, eles pedem aí que as pessoas não façam qualquer fogueira ou muito menos churrasco, né? No Parque Estadual da Serra de Boa Esperança, que vai reabrir ao público amanhã. E a administração pede a conscientização aí de todos os moradores. Também falando já da Covid-19,
Vamos atualizar aí os dados, né, da Covid, mas tivemos um estabelecimento interditado pela Vigilância Sanitária após uma festa de carnaval em Varginha. Esse estabelecimento foi fechado ontem, né, por realizar uma festa de carnaval. O evento ocorria no local, descumprindo as medidas sanitárias estabelecidas pela Prefeitura e, conforme a Prefeitura, cerca de 20 pessoas estavam no local no momento da festa. Para evitar aglomerações, diversas prefeituras, né, retiraram o ponto facultativo do carnaval, que também teve adesão por parte do comércio. Tiveram muitas interdições aí no final de semana, aqui em Poços de Caldas teve também de alguns estabelecimentos, mas a gente sabe que o pessoal estava desrespeitando aí, né, realmente as leis, que estava proibido qualquer evento. É, falando de um outro caso que chamou atenção aqui em Poços de Caldas hoje, é que uma briga, né, resultou aí na morte de uma pessoa aqui em Poços de Caldas nessa madrugada, lá na Zona Leste, no bairro Itamaraty. E aí, olha só, vai ser sepultado em Bandeira do Sul hoje à tarde o corpo de Almiri Roger do Carmo, de 49 anos, ele que morreu ontem após se envolver em uma briga no estacionamento do residencial Novo Horizonte, no bairro Jardim Itamaraty 5, na Zona Leste aqui de Poços. A polícia foi acionada, compareceu, né, no condomínio, e aí os populares aí relataram, né, que o Almir e o suspeito, um homem de 31 anos, eles iniciaram uma discussão por volta do meio-dia. Momento em que o agressor prometeu que acertaria as contas mais tarde. E aí, à noite, o suspeito encontrou a vítima no estacionamento do residencial. Os dois são moradores e aí começaram uma discussão quando um deu um soco no rosto da vítima. Com o impacto, o Almir se desequilibrou, caiu no chão e bateu a cabeça no paralelepípedo. A equipe do SAMU foi acionada, mas o homem não resistiu aos ferimentos e morreu na hora. A perícia da polícia também foi acionada e realizou, né, os trabalhos de praxe. O corpo da vítima foi encaminhado para o IML aqui de Poços de Caldas. E ainda segundo a polícia, o suspeito, né, que deu soco aí, ele fugiu, mas ele foi identificado e ele... É, a informação, né, que a polícia tem é que ele deixou o presídio recentemente. Os militares estiveram no apartamento dele, que é lá no residencial Novo Horizonte, também na casa da mãe, porém o suspeito já havia fugido. As buscas continuam aí pela polícia, né, mas essa violência, que uma briga acabou que o rapaz caiu e acabou morrendo, né, esse de 50 anos, vai ser enterrado aí em Bandeira do Sul. Tenso, né? Falando agora sobre a Covid-19, vamos falar de mais casos. Tivemos mais 28 mortes e outros 714 novos casos de Covid-19 que foram confirmados em boletim, né, divulgado hoje pela Secretaria de Estado de Saúde. E aí, com os novos dados, a região chega a 94.654 casos, né, confirmados da doença. São aí quase, já são 1.982 mortes. Tivemos mais mortes aqui em Poços de Caldas também, né? E uma das pessoas que morreu foi um policial militar que estava internado em um hospital aqui de Poços ontem. De acordo com a assessoria da polícia, o subtenente Elias de Freitas, da reserva do 29º Batalhão da Polícia, ele morreu pelo agravamento do coronavírus. Ainda segundo, né, os militares, o subtenente Elias estava internado no Hospital Santa Lúcia e morreu vítima da Covid-19. O policial morava em Andradas e foi sepultado, né, em Pirassununga. A Polícia Militar emitiu uma nota de pesar pelo falecimento do subtenente da reserva do 29º Batalhão da Polícia Militar. São esses aí os principais destaques, né, daqui da nossa região, tanto sul de Minas como interior de São Paulo. Vamos de música, já a gente volta atualizando tudo e mais um pouco. Quem foi preso, Malmal Belo? Cantor de pagode? Não acredito! Já, você tá comemorando que ele foi preso, por quê? Já eu volto atualizando tudo pra você, não sei nem não. Carinha, vai participando com a gente no 0359-9979-5825, porque todos os dias a gente tá aqui
na sua companhia, né? Então, por isso, você pode participar comigo, mandar a mensagem pra cá no 0359-9979-5825. Mal, lembra que eu falei dos meus amigos lá da tribo, gente? Galera, tá mandando mensagem super por aqui. Vamos mandar um beijo pro Anderson, pra Andressa, sobrinhos aí. E mandou um áudio. Vamos acompanhar, Mal? Oi, eu sou a Edna, aqui da aldeia Chucuru Cariri de Caldas. Quero pedir uma música do Eduardo Costa, Tô Nem Aí. Quero oferecer pro meu esposo Josival, o meu filho Anderson, Edson, Maria Aparecida, Damiana, Danila e a Daniela lá na aldeia Quiriri. O Minga, a Vânia, o Deval, a todos da aldeia Chucuru Cariri e a todos da aldeia Quiriri de Caldas. Muito obrigado. A sua música toca aqui. Caldas, né, Mal? Os vídeos da tribo Chucuru Cariri Cariri também pediram, claro, estão acompanhando nossa programação. Um beijo, viu, gente? Fico muito feliz com a participação de todos vocês. Quero mandar um beijo também pros meus amigos, amigos loucos, Juliano Funfun, tá acompanhando a programação. Guilherme, ó, você se comporte, viu? Robson também, vocês estão precisando melhorar o jeito de vocês. E pro Jeff, lá na Europa, ontem ele também mandou mensagem aqui. Beijo, meninos. Sempre acompanhando a nossa programação. São todos uns queridos. Mal, você falou que o Belo foi preso? Te contar por quê, menino. Acabou de sair que nessa quarta-feira, né? Você sabia que o Belo, que é feio, né? Cantor de pagode, gente, ele é feio, né? Vamos combinar. Ele chama Marcelo Pires. Eu nem sabia que ele chamava Marcelo, mas ele chama. E o cantor de pagode... Então, o Belo foi preso pela Delegacia de Combate às Drogas da Polícia Civil do Rio de Janeiro. A detenção é parte de uma investigação sobre a realização de um show no Complexo da Maré, na Zona Norte do Rio, mesmo diante das proibições da pandemia do coronavírus. O tonto, gente, fez um show com o carnaval cancelado. E, de acordo com as informações... O artista foi preso em Angra dos Reis, na Costa Verde. Também foram apreendidos numa produtora da cidade veículos e equipamentos. E a polícia está investigando ainda a invasão à Escola Municipal do Parque União, local onde se deu o show, né, no último dia 13, já que não houve autorização da Secretaria Municipal de Saúde. E aí, após a abertura do inquérito, a delegacia cumpriu 4 mandados de prisão preventiva. Além de Belo, também foram presos Jorge Luiz, o Alvarenga, apontado como chefe do tráfico no Parque União, Célio Caetano e Henrique Marques, sócios aí de uma produtora que organizou o evento. A polícia vai ouvir todos os envolvidos, inclusive o cantor, né, que terá de explicar quem pagou o cachê do show. Foi o Strafica, querido? Já era, e listo. E aí, em conversa com a Globo, né, na ocasião da abertura da investigação, o Belo alegou que a apresentação teria sido realizada de acordo com todos os protocolos da saúde. Ele falou que fizemos o show seguindo todas as recomendações, não temos controle do geral, isso nem os governantes têm, as praias estão lotadas, transportes públicos e só quem sofre as consequências são os artistas. Ah, criativo, que foi o primeiro segmento a parar e até agora não temos apoio de ninguém sobre a nossa retomada. Sustentamos mais de 50 famílias, declarou ele. E agora, né, gente, tá sendo investigado, foi preso e tchau pra ele, né? Vamos acompanhando aí como vai ser, claro, que ele vai ser ouvido. E aí a polícia vai investigar quem pagou o cachê, se ele tava ligado aí com os comandantes do tráfico e tudo mais. E aí vamos ver o que, que vai rolar. E agora, Mauá, pra gente encerrar também com uma notícia boa, vamos falar da Anitta, da Poderosa, porque a Anitta, né, gente, ela foi escolhida pela revista Time como uma das 100 personalidades, lideranças emergentes que estão definindo o futuro. Ai, que medo. Mas essa revista é as lideranças emergentes que estão definindo o cantor, o futuro, né, gente? Olha só, ela que já lançou diversas parcerias com vários cantores e, claro, que artistas internacionais a definem como uma heroína. E olha só, sempre soube que o Brasil tinha uma rainha em Anitta. Temos muito em comum. Como eu, ela se fez sozinha. Nos conhecemos no Instagram e começamos a conversar e percebi que compartilhamos outra qualidade. Não deixamos ninguém fazer nosso trabalho.
Gostamos de fazer tudo sozinhos. Ela pegou o som do Brasil, o funk, que é como o nosso reggaeton, e levou para outro nível para que os sons fossem para todos. Por trás da sua fachada de super heroína está um ser humano real e sensível que dá muito às pessoas. Eu quero que as pessoas aí se conectem com um ser humano incrível por trás da boa música. Ela tem talento suficiente para continuar conquistando o mundo, que falou aí o Balvin. Então, né, entre outras celebridades que estão nessa lipa, tá a Dua Lipa. Eu acho que nessa categoria aí de lideranças emergentes que estão definindo o futuro, é legal porque muita gente fala assim, ah, qual é a arte que a Anitta traz? Claro que muita gente reclama, né, do funk, das letras do funk, o que que eles estão trazendo de conteúdo ou de educação, rebolando e tudo mais, mas a gente sabe que o funk é uma cultura em que a gente tem que respeitar. E a Anitta, né, querendo ou não, ela é uma grande representante do Brasil e que tá cada vez alçando voos mais longos aí, né? Ela que tá estourada no mundo todo e ela conseguiu chegar aí a grandes produtoras e com a sua música, com o seu trabalho. Quem não viu o documentário da Anitta ainda nas redes sociais, seu ridículo! Quem não viu ainda o vídeo documentário da Anitta no Netflix, acompanha, gente, porque é muito legal. O Made in Honor conta toda a sua trajetória, que ela cresceu do nada, né? Que ela realmente é uma empreendedora e muito que a Anitta é uma marca. Então a gente tem que se orgulhar disso sim, ver o tanto de trabalho que ela fez e a gente tendo determinação, a gente chega onde a gente quiser. É isso que a Anitta mostra e é isso que a Anitta representa, viu, Mau Mau? Você para de ser indecente! Gente, vambora! Nessa quarta-feira, 17 de fevereiro de 2021. Ei, meus amores, sempre estar aqui juntinho com vocês. Mau Mau, você não se comportou muito bem hoje. Você tá muito saidinho. Mau Mau é pisciano. Ele é do primeiro dia de peixes. Ele começa não, ele vai fazer aniversário domingo, dia 21. Por isso que ele tá todo. Eu achei que você tava no teu inferno astral. Peixes. Você tava um porre, um saco. Mas ele tá melhorando, tá entendendo, gente? A partir de domingo, começa um novo ciclo na sua vida, tá, Mau Mau? Então, segunda-feira, vamos fazer uma festa aqui ao vivo, pode ser? Então tá bom. Gente, beijo. Amanhã a gente tá de volta. Tchau. A sua música toca aqui. Não é demais. Oh, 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 oh